Olá, olá, bem-vindos a mais um Baiano 60. Hoje nós tiramos 60 minutos com vocês toda semana para tirar suas dúvidas. E sem mais delongas, quem está aqui hoje com a gente é o Hélio, nosso Binance Angel. Oi, Hélio. Fala, galera, vida longa e próspera para vocês, para o Bitcoin. Vamos lá para mais um Binance 60. Vamos lá. Então vamos começar com algumas perguntinhas que ficaram da semana passada, primeiro, né? Deixa eu abrir aqui. Vamos nós. Eu tenho duas perguntas relacionadas ao sistema. Na verdade, ponto e vírgula, né? Com relação a casas decimais. É quando a gente vai inserir uma determinada quantidade, o usuário pergunta aqui, por que na hora de colocar os valores na ordem com o meu teclado numérico, o ponto não é aceito e quando clico nele, apaga tudo que digitei. Só aceita que eu coloque vírgula. E a segunda pergunta que a gente tem é: tem como alterar essa configuração para que o sistema interprete que o ponto do teclado numérico equivale a uma vírgula do Brasil? Eu estava dando uma olhada nessas duas perguntas antes de começar o Binance 60, junto com a Ale. O que que acontece, certo? Muitas das vezes se usa esse ponto e se usa esse vírgula para separar casas decimais. Certo? Acredito eu que seja um problema do sistema, que ele não esteja reconhecendo o ponto e também esteja apagando os dados que o usuário informou aqui, que quando ele coloca o ponto, automaticamente desaparecem os dados que ele digitou, certo? Mas a gente tem eu encontrei uma forma de utilizar tanto o ponto quanto a vírgula sem problema algum, porém a gente já encaminhou essa informação para o pessoal do suporte e eles já estão verificando, certo? Eu vou compartilhar minha tela com vocês, para demonstrar essas duas perguntas aqui dos usuários, certo? E a gente vê uma forma que a gente encontrou para utilizar uma forma paliativa para utilizar o ponto, mas que isso já está sendo verificado, tá bom? Vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Deixa eu só abrir aqui. Essa pergunta é do Jorge Martins. Isso. Vamos lá. Estão vendo minha tela? Vou colocar aqui. Pronto, sim. Ok, vou ampliar um pouco mais aqui para 100%. Eu vou abrir aqui trade avançado. Ó, eu estou aqui no gráfico BTC, certo? USDT. Tem aqui umas marcações do último Binance 60. Vamos só. A dúvida está aqui, ó. Vamos lá. Quando eu digito 1,00, né? Eu estou com 1 BTC. Ok, ele reconheceu o sistema. Agora eu vou apagar isso e vou digitar como o usuário falou, utilizando o ponto. 1, quando eu coloco o ponto, automaticamente ele desaparece, ó. Vou fazer novamente. 1, ponto. Ele desaparece. Ok? Então, é isso que a gente já passou para o pessoal dos desenvolvedores, né? O time de desenvolvimento, para dar uma olhada nisso, verificar se isso é padrão de teclado. De outro país, né? De Malta, da China, certo? Ou se isso é um erro do próprio sistema. Mas eu aqui já mexendo com a Ale, que foi que eu descobri? Caso a gente queira utilizar o ponto ao invés da vírgula, aqui no sistema matematicamente não vai haver diferença, porque 1,00 é um Bitcoin. E se eu quiser utilizar o ponto, né? Eu coloco, digito o ponto, o caractere. Venho para frente desse ponto, digito o numeral que eu desejo, um, retorno e digito as outras casas decimais. Aqui vocês estão vendo que automaticamente ele reconheceu um ponto, certo? Mas o correto, na nossa visão, é que ele possa reconhecer esse ponto automaticamente quando eu digito 1,00, ele reconhece, e quando eu for digitar 1,00, ele possa reconhecer. Aqui ele não está reconhecendo. Para você ver, eu tenho que digitar o zero primeiro e para frente. Digitar o numeral 1, depois voltar e digitar os outros dois numerais que eu desejo. Ok? Então, isso já foi passado para o setor de suporte, eles estão já verificando, vão começar a trabalhar nisso para dar um retorno para a gente, para saber se isso é padrão de teclado, né? Padrão, vamos dizer assim, padrão brasileiro, que é o ABNT2, ou isso é algo do sistema. Ok?
Ok. Próxima pergunta. Vamos para a próxima pergunta da semana passada que ficou. Perguntaram se, Hélio, você também faz análise de fluxo dos ativos? Certo, vamos nós. Sim, eu tenho trabalhado nesses últimos meses desenvolvendo um tipo de algoritmo que eu possa rastrear essas oscilações, esses fluxos, né, de entrada e de saída. Né? O que é isso? Mas isso é sinal de entrada, sinal de saída? Não, basicamente, o que eu procuro? Eu procuro movimentações de força de compra e força de venda e somo isso com dados que estão disponíveis na blockchain, que são movimentações, são transações dentro que a gente consegue rastrear dentro da blockchain, qualquer pessoa consegue fazer isso. Certo? E movimentações também de carteiras, movimentando Bitcoin, uma determinada quantidade de Bitcoins de uma carteira, entrou numa carteira de uma exchange, certo? Isso já é um sinal. Saiu Bitcoins de uma grande quantidade de Bitcoins de uma determinada carteira de exchange, foi para outra, que essa aquela outra carteira, a gente já tem uma forma de ver ela como uma carteira de holder, então já isso já é outro sinal. Então, eu consigo, dessa forma, rastrear esses movimentos e poder identificar se ali o Bitcoin está numa zona de resistência. Aqui, para mim, zona de resistência é zona de venda. E se ali o Bitcoin está numa zona de suporte, que dependendo dessas movimentações, a gente consegue rastrear se aquela zona de suporte ela vai ter muita compra e dentro daquela zona de suporte eu consigo entrar, ou então qualquer pessoa consegue entrar e vender na zona de resistência. Que é uma coisa que eu faço. Como eu faço operações diárias, day trade, eu não costumo dormir com posição aberta, com posição tipo no mercado futuro, ou então comprado Bitcoin e tudo. Não, o que eu indico é você separa duas carteiras aí, uma para você fazer trade diário e outra para você fazer holding. Em holding você compra Bitcoin quando ele está no suporte, caiu de novo, compra e vai mantendo isso. Quando for na sua carteira de trading, você vai esperando, você tem aí, como a gente já vem falando nos outros Binance 60, você vai operando, esperando essas zonas. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar um gráfico aqui com vocês. Deixa eu só parar aqui esse compartilhamento e abrir aqui uma tela. Vamos nós aqui. Deixa eu só fechar aqui. Pronto. Deixa eu puxar para cá. Deixa eu compartilhar minha tela aqui. Pronto, vocês estão vendo minha tela aí, ó? Agora? Sim. Pronto, ó. Essa tela aqui, esse gráfico aqui, ele demonstra que cada candle de cores diferentes, eles representam uma tendência. Isso na minha visão de operar. Candle azul, tendência de alta. Candle amarelo, tendência de baixa, certo? Isso me demonstra que quando esse candle aqui, às 12h30 de hoje, ele iniciou nessa cor, então nesse movimento aqui desse candle, ele teve uma alta probabilidade de tendência de alta, certo? Então eu demarco as zonas de resistência que tivemos anteriormente, ó, aqui. Então o meu alvo de venda nesse caso aqui são essas zonas de resistência, ó. Quando ele abre o candle na cor amarela, significa que ele tem uma alta probabilidade de baixa. Então, eu já consigo mensurar aonde eu vou sair, que são os outros suportes que ele fez anteriormente, e assim consigo fazer as minhas operações. Nessa operação aqui desse candle, eu abri aqui, ó. Abri em 13.544 dólares, certo? O alvo inicial era 13.914. Certo? Só que ele fez um suporte a partir de 13.737. Ó. Ele veio aqui às 14h30, fez esse fechamento, depois fez essa abertura, continuou, fez essa nova zona aqui, nessa zona aqui de 13.737. Então, a partir desse momento aqui, eu já tenho essa zona de resistência. Ok, como eu entrei aqui em 13.544, eu posso muito bem subir o meu stop para esse suporte, que ele fez aqui, ó. Em 13, deixa eu colocar aqui bem mais, ó, em 13.586.
Por que que eu estou fazendo isso? Eu estou subindo o meu stop, na verdade. Né? Eu tenho a minha entrada aqui, o meu stop era 0,5%. Ok. Então, aqui eu tenho uma zona. Deixa eu dar uma olhada aqui de quanto que eu tenho de lucro dessa operação. Vou só puxar aqui. Ó, nesse momento, deixa eu só tirar o magnético. Nesse momento, eu estou aí com 0,60%. Ok. Eu posso muito bem pegar o meu stop, que era aqui em 13,477, e subir aqui para 13,585. E eu vou ter aí uma zona de lucro que eu já posso botar no bolso, caso eu seja estopado, de 0,51, certo? Lembrando que eu entrei aqui em 13,544, e caso ele caia novamente aqui para essa zona, eu estopo aqui nesse último corpo que ele fez aqui, ó, nesse último suporte que ele criou, e estopo, ok, saio com 0,51% de uma operação dentro de um dia. Ok, aí eu vou observar novamente esse candle aqui amarelo. É candle amarelo, significa uma alta probabilidade de tendência de baixa. Aí eu vou observar, deixa eu só voltar aqui, eu vou observar o que eu tenho aqui de suporte. Posso abrir aqui uma outra ferramenta de posição vendida. Beleza, vamos lá, ele está fazendo suporte aqui. Vamos dizer que eu entre aqui. Ok, eu tenho aqui minha zona de stop. Deixa eu só puxar um pouco mais para cá. Vamos dizer que eu entrei aqui, eu tenho minha zona de stop de 0,5%. 0,5% e tenho meus alvos aqui. O primeiro alvo, já esse aqui, ó, em 0,4%. Segundo alvo, já é nesse que ele fez aqui, nesse candle, nessa sombra desse candle aqui. Deixa eu botar a marcação para vocês aqui. Ó. 0,59. 1,19, 1,8, certo? Por que isso? Porque eu não costumo dormir com posição da minha carteira de day trade, eu não costumo dormir com posição de um dia para o outro. Porque a gente sabe que, apesar de a gente estar rastreando essas movimentações, a gente não tem algo que possa fazer essas operações de forma automática ainda. Mas como a gente está rastreando isso, fica mais fácil de eu poder identificar essas tendências de acordo com essas força compradora aqui no candle azul e força vendedora aqui no candle amarelo, certo? Lembrando que eu estou compartilhando essas informações com vocês, mas vocês podem ter acesso também através de um grupo no Telegram que eu abri, certo? Que é até esse nomezinho que tem aí, o @digitalcashoficial. Você pode colocar lá no Telegram. Então, todas as manhãs, quando eu começo a operar, dou uma olhada no mercado, tiro um print da tela, coloco as informações necessárias e vou acompanhando o mercado. Os gráficos são de 15 minutos, a gráfico de um dia, para a gente poder operar e identificar essas tendências, ok? Ok. A gente vai para as perguntas do chat já já, só para o pessoal achar que eu não estou vendo, mas eu estou. Só para passar algumas perguntas rapidinho. Como eu faço para receber o BNB que ganhei na live? Essa pessoa provavelmente está falando do webinar. Foi uma pergunta que a gente recebeu no formulário. Se você está falando de webinar e está assistindo essa live agora, por favor, entre em contato com a gente no Telegram, manda mensagem lá no grupo, que todos os BNBs foram redistribuídos já, até onde eu sei. A gente confere. E quando vai ser a próxima promoção do BNB e onde eu posso saber? E de todas as nossas promoções, anúncios de listagens, deslistagens, a gente posta no nosso grupo de anúncios oficial, no canal do Telegram. No link do vídeo tem o link do grupo. É só você clicar e aí você vai diretamente para o seu Telegram e ele pergunta se você quer entrar no grupo ou não. Aí é só entrar lá e acompanhar todos os dias, a gente tem as novidades. Beleza? E a última, Érica, é uma pergunta interessante. Não sei quando estou lucrando. Toda vez que bati na minha ordem, fecho. Por exemplo, se o mercado está caindo, coloco uma ordem de compra e ela volta a subir. Mas não estou lucrando com isso, só perdendo, mesmo minhas análises estando certas. Gostaria de saber quando estou lucrando.
Eu tenho que entender a forma como ele colocou aí, que, tipo, quando o mercado está caindo, né, eu coloco a minha ordem de compra, mas ela volta, foi isso que ele falou? Foi, ela e o mercado volta a subir, foi isso que eu entendi. Pronto, se ele puder dar uma olhada na... Deixa eu ver se eu consigo, peraí, deixa eu abrir aqui minha tela, para poder identificar onde ele pode ver isso. Ele tem que ver no histórico de transações. Deixa eu colocar aqui de um mês. Ele abrindo no histórico de transações dele. Histórico de ordens também. Tem que, os melhores dados que ele pega com relação à lucratividade, que ele vê... tanto quantidade de compra quanto quantidade de venda que ele obteve naquela operação, é no histórico de transações na mesma tela de operações, certo? Porque aí ele consegue enxergar com quanto foi, vamos colocar um par em BTC, vamos lá, qualquer moeda, chuta qualquer moeda aí, pessoal, no chat aí para me olhar, para não estar induzindo ninguém. Tem uma moeda que o Lucas pediu na semana que vem, na semana passada, foi o XMR PUSD. Pronto. Vamos dar uma olhada aqui. Pronto. XMR com BUSD, né? Deixa eu colocar aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Está no gráfico de 4 horas. Ok. Quando ele clica no histórico de transações... Não está espelhada a sua tela, Hélio. Deixa eu só... Pronto, deixa eu espelhar aqui. Agora tá ok? Pronto, agora sim. Pronto, perfeito. Ó, tô aqui no par XMR barra BUSD, certo? Logo aqui, quando ele estiver logado, aqui vai ter os históricos de transações, certo? O Zoom tá bom para vocês aí? Tá tranquilo para mim aqui. Pronto, perfeito. Certo? O que que acontece? Ele tem que saber, se ele tá com BUSD, ele tem que saber, beleza, eu vou entrar aqui com 10, com 100 BUSDs para poder comprar XMR. Certo? O objetivo dele é o quê? Se ele está com BUSD, ele está entrando numa operação, é ele sair com mais BUSD. Ele consegue verificar isso de forma prática e rápida aqui no histórico de transações, que vai ter a quantidade que ele colocou naquela operação, quando ele realizou a compra, e a quantidade que ele retirou daquela operação, quando ele realizar a venda. Ok? Ok. Então, já que a gente está nessas moedas, antes da gente passar para as perguntas do chat, vamos fazer uma análise rapidinha nesse par e depois um outro que o Lucas tinha pedido no, na semana passada, pode ser? Pode ser sim. Vamos lá, XMR barra BUSD, né? Isso. Deixa eu só ampliar aqui. Deixa eu colocar lá na tela do Point Break, que fica melhor. XMR... BUSD. Beleza, eu tenho aqui vários... Ó, essas marcações já são suportes e resistências. Sua tela está travada, ou você está em outra página. Espera aí, deixa eu só... Vou voltar aqui, só um minutinho. Aí, agora está aparecendo. Pronto, vamos lá. Isso, deixa eu voltar aqui. Janela do aplicativo. Compartilhar. Estão vendo minha tela? Agora sim. Perfeito. Eu estou no gráfico de 15 minutos. Eu vou ampliar um pouco para o gráfico. Ok? Ó. Já tenho aqui esse suporte aqui em 134 dólares, né? Essa resistência, na verdade, feita aqui. Tem esse outro suporte forte aqui. Já tive essa variação aqui desse candle de menos 7 e já tive essa variação desse candle azul até esse limite aqui de 9,10%. O que que eu faço aqui? Seto essa sombra, seto essa outra sombra aqui e tenho essa zona. Só desmarcar aqui.
Então, essa zona de variação aqui de 16%, certo? Vou reduzir o gráfico para 4 horas, ampliar um pouco mais. Já tive essa passada desse candle azul, ele chegou nessa perspectiva aqui, formou essa resistência. Deixa eu colocar um magnete aqui. Ok. E não tenho nada formado, 3 candles após o candle azul no gráfico de 4 horas. Vamos reduzir aí para o gráfico de 1 hora. Olha o que a gente já tem aqui, já tem um candle amarelo, certo? O candle azul aqui já foi até esse limite, gerou aí 3,41%, e tem o candle amarelo vindo, seguindo aí essa direção de tendência de baixa, no gráfico de 1 hora. Lembrando que, como eu tenho essas resistências, esses suportes aqui já feitos, ó, tem um suporte aqui, ó, veja que ele foi, desceu aqui, já voltou, né, ganhou força compradora aqui, já foi lá para cima. Lembrando que eu tenho uma zona de resistência aqui que também é válida marcar, certo? Vou apagar essa tendência aqui de alta, né, essa porcentagem dessa tendência de alta gerada por esse candle aqui que já foi, e vou observar aqui até onde ele pode ir. Ó, eu tenho uma zona de suporte aqui que foi criada, lembra? Ó, rompeu, né? Veio, ó, fez esse suporte aqui e voltou a subir. Tenho essa outra resistência aqui também. Beleza, o que é que eu tenho aqui? Eu tenho essa zona a partir do candle que ele foi criado até esse zona de suporte aqui em 130 dólares. Então, tenho 4,55% aí de variação que ele possa de atingir, certo? O próximo suporte, que a probabilidade desse candle aqui, probabilidade de baixa que esse candle me mostra, é esse aqui, em 133 dólares, certo? E os demais são em 131,50 e 130,24. Ok? Vamos reduzir um pouco o gráfico para 30 minutos agora. Ó, veja que ele foi, tocou aqui nessa zona que a gente tinha marcado, 135, voltou, rompeu a outra também que a gente tinha marcado, 135,09, e está seguindo para essas duas aqui, para essas outras três aqui, certo? Vamos reduzir o gráfico agora para o gráfico de 15 minutos, que é um gráfico de day trade, ó. Tá aqui o candlezinho, ó, tá vendo? A partir do momento que a gente cria uma zona posição vendida, aqui vamos colocar uma posição vendida nesse candle, ok, eu coloco aqui os 5%, deixa eu tirar o magnete, vamos ver se ele, nossa zona de stop aqui, 0,5, e os 3 suportes que foram criados nas outras, na geração dos outros candles, que são esse aqui de 135,77, 135,11, e o próximo é o de 133,044. Ah, Hélio, mas ele pode seguir para o restante? Pode, mas para ser uma operação conservadora, vamos dizer assim, para você entrar e sair do mercado reduzindo o seu risco, aí colocando um stop de 0,5, né? A gente botou 0,9 aqui, vamos colocar, aí não, tá 0,5, pronto. 0,5, ó, nesse stop aqui que a gente tem, certo? E pegando esses três suportes, três alvos, né? Alvo 1, alvo 2 e alvo 3, é interessante você manter uma operação que seja conservadora. Por quê? Porque, cara, é um mercado totalmente volátil. Então, quando a gente consegue rastrear a volatilidade e identificar uma alta probabilidade de tendência de baixa ou de alta, fica menos arriscado você operar, porque o risco ele sempre vai existir, mas fica menos arriscado por quê? Porque eu sei que se eu abrir aqui uma operação em 136,78 dólares, uma operação de vendida, vamos dizer assim, que eu aposto que esse par ele vai cair, ok, ele vai cair para essas três zonas aqui, e o meu stop vai ser aqui em 137,47. Então eu tenho 0,5 de stop para 2,27, deixa eu ver aqui, para 2,27, ok? Onde ele já atingiu o primeiro, né? Já atingiu o segundo,
E agora está na zona do terceiro. Aqui, ó, você pode observar que ele está a 134,51. Meu próximo alvo é 133,44. Ok? Ok. Antes de a gente ir para o próximo par, vamos só responder umas perguntinhas aqui antes. Perguntaram como que você muda... deixa eu ver aqui. Como faz para fazer essa marcação de cores no candle, velho? Isso, essas marcações de cores no Trading View, elas são de acordo com o algoritmo. Porque o que foi que eu observei dentro desses anos de mercado, né? Desses 7 anos de mercado. Cara, esse mercado é muito volátil. E qualquer coisa, qualquer informação ou movimentação, tanto de compradores e vendedores e tudo, ele mexe com o mercado. Então, eu somei, né? Peguei essas variáveis, coloquei dentro de um algoritmo, do qual, se eu tiver uma forte movimentação, vamos chamar de movimentação brusca, de acordo com algumas variáveis, gere uma cor para eu poder diferenciar que naquele candle ali está começando um movimento. Então, essa marcação de cores ele é de acordo com o algoritmo que foi desenhado. Então, se aparecer marcação ali azul, tem uma alta probabilidade de alta dentro dos próximos movimentos, que do qual eu coloco ali uma zona de stop de 0,5%, porque se ele errar, que ele erra também, certo? A probabilidade dele é boa, mas ele vai errar, certo? Em alguns momentos ele erra, porque as movimentações são muito rápidas e muito fortes. Então, se aparecer o candle azul, eu tenho uma alta probabilidade de que aquele movimento, nos próximos candles, de alta continue. Então, eu só vou até o terceiro alvo. Ah, mas se ele subir acima do terceiro alvo? Ótimo, perfeito. Ele estava certo, mas eu não corro o risco de buscar... eu vou buscar o topo desse movimento. Não, eu não faço isso. Eu fazia isso antes, mas o risco era bem maior. Então, quando ele aparece o candle amarelo, significa que é uma alta probabilidade de tendência de baixa de acordo com as variáveis que eu coloquei dentro desse algoritmo, certo? Eu abri isso para as pessoas poderem testar. A gente está com um grupo lá no Telegram. Você pode acessar. Você pode mandar, cara, dá uma olhada nesse par aqui para mim, tudo e tal. Como eu opero em horário comercial, né, de segunda a sexta, estou sempre disponível a responder perguntas, a bater papo, a dar suporte. Pessoal, tem muita gente que chega no privado pedindo ajuda sobre como transferir, como utilizar os saves e tudo. Estou sempre à disposição e tudo. E esse foi um algoritmo que eu desenvolvi e estou testando ele agora, juntamente com os usuários, né? Compartilhando algumas telas de tendência de alta e de baixa. E colocando stop, colocando os alvos também, para colher feedbacks e tudo dos usuários. Ok? O pessoal perguntou como é que faz para ter acesso a esse indicador. Eu não disponibilizei ainda porque ele ainda está em fase de testes. Ainda estou testando ele em modo manual e tudo para poder ter essa aumentar a probabilidade de acerto dele. Mas ele está disponível lá no nosso grupo do Telegram. Você pode acessar depois da live e tudo. Eu vou ficar com vocês até 6 horas da noite lá debatendo, conversando. Vocês podem mandar, cara, eu comprei aqui. Será que eu comprei muito cedo? Será que eu comprei muito tarde? E tudo e tal. Lembrando que o objetivo do Point Break é identificar o início de uma tendência. Ele não te diz, você vai comprar por esse preço e vai vender por esse preço. Não, isso aí é outra coisa que eu não estou disposto a fazer e não faço mais, porque isso é muito arriscado. O que eu busco fazer agora com o Point Break é identificar um início de uma tendência e as três zonas que aquela tendência pode atingir, seja ela de alta ou seja ela de baixa, ok? Ok, uma pergunta aqui do Fábio. Tem uma dúvida, acho que é a dúvida da maioria. Quando um determinado projeto está listado na Binance Launchpad, ao apoiar esse projeto com meus investimentos, eu estou comprando aquela moeda? Basicamente, sim. Por quê? Quando você está lá no Launchpad, a Binance traz um projeto para o Launchpad, significa que aquele projeto já passou por um crivo, né, de análises do corpo da Binance, de analistas, fundamentalistas, analistas técnicos também, que verificam o código, verificam a blockchain, verificam em que processo, em que ponto do projeto aquela cripto está. Quando ela chega no Launchpad, já significa de que ela já foi passada por uma análise
né, uma análise minuciosa da Binance, e a Binance vai disponibilizar uma determinada quantidade daquela criptomoeda para os usuários que desejam participar do Launchpad. Quando você consegue um ticket do Launchpad, você consegue uma, vamos chamar assim, você consegue um lugar na fila para poder comprar aquela cripto por um determinado valor, uma determinada quantidade em dólares, que ela vai ser disponibilizada no Launchpad. Quando você compra, ok, passou, ganhou o ticket lá e tal, trocou o ticket pela quantidade de cripto, e você está com aquela cripto na sua carteira, automaticamente você já fez a troca, certo? Daquele ticket que você ganhou, daquela quantidade que você aportou de BNB, que você aportou para comprar a cripto, e ela já se encontra na sua wallet. O último passo é a listagem. Nesse momento da listagem, automaticamente, quem dá o preço de listagem da cripto que advém do Launchpad são os usuários, certo? Então, você vai ver oscilações que o mercado vai fazer, que o mercado vai jogar ou joga para cima ou joga para baixo. A gente tem vários exemplos aí de várias criptos que foram jogadas para cima, foram jogadas para baixo, foi para um lado, foi para o outro. Isso é o quê? Isso são os usuários, certo? Que colocam o preço na cripto da qual foi listada no Binance Launchpad, ok? Ok, deixa eu ver aqui. O Ailton perguntou: ordem de venda ou compra cancelada é cobrada 0,075% pela corretora? Não, quando você, tanto na postagem de ordens, seja ela de compra ou seja ela de venda, quando ela não é executada, ela não é cobrada, certo? Quando você cancela a ordem, não há cobrança de taxa. Só há cobrança de taxa quando o sistema... O sistema processa a sua ordem, seja ela de compra ou seja ela de venda. Quando existe o processamento da ordem pelo sistema, aí sim é cobrada a taxa, mas quando é o cancelamento, não existe cobrança de taxa. Show. Uma pergunta aqui interessante do Bruno. Como realizo depósitos e saques em BEP2 e BEP20 e não colocar o endereço ERC20? Bem, quando você está utilizando tanto no procedimento depósitos e saques, você tem que escolher a rede do qual você vai fazer o depósito e o saque, certo? A gente tem o BEP2, o BEP20, o ERC20, certo? Tem várias redes que você pode utilizar. Lembrando que é uma informação que eu sempre passo para os usuários que têm dúvidas e me procuram no privado, nas mensagens privadas. Lembrando que eu não mando mensagem privada inicialmente, eu não entro em contato com ninguém primeiro. Se receber algum contato de alguém se passando por mim, bloqueia e faz a denúncia de spam, certo? Que eu não entro em contato com ninguém. Primeiro, a pessoa entra em contato com todas as pessoas da Binance e assim. A pessoa entra em contato com a pessoa e a gente responde aquele contato para dar o suporte. Certo? Então, antes de você fazer tanto a transferência utilizando as redes, verifique se a rede que você está utilizando, ela tem suporte para aquele tipo de transação, seja ela rede BSC, seja ela BEP2, BEP8. Por quê? Porque quando você faz essa transação, caso a rede ela não tenha um suporte para aquela rede, automaticamente você enviou, as moedas saíram da sua carteira e elas estão no famoso, entre aspas, limbo. Não tem para onde ela ir. Então, ela fica travada ali na mempool, certo? Sem ir para nenhum local. Porque a outra rede, ela não aceita aquela transação. É como se... deixa eu te falar uma coisa bem simples. É como se eu quisesse enviar algum arquivo que o outro receptor, ele não tem a chave de acesso, ele não vai receber, porque ele não reconhece aquele arquivo. Então, só que nas redes blockchain, não tem essa parte de retornar, certo? Automaticamente você vai perder as suas criptos. Então, antes de qualquer transação, seja ela da rede BSC, BEP2, BEP8, TRC20, ERC20, sempre verifique o endereço receptor e o endereço que você está enviando, porque isso tem que casar. As duas redes elas têm que conversar entre si para que haja o processamento de debitar de uma carteira e creditar numa carteira e aquela transação seja colocada no bloco e seja transferida para a rede, seja
replicada na rede para que possa acontecer o processo, que é o processo mágico que a gente tem dentro da blockchain. Ok. O Fábio, ele perguntou... Na verdade, vamos para o do Rodinei, porque é nessa linha. Como que ele faz para transferir Dash de outro site para cá? Eu imagino que ele quer transferir, né, de uma exchange para outra. Isso. Aí é aquela questão que eu falei. Verifique com a exchange qual é a carteira que as suas criptos está, certo? Vamos lá. Ah, está na carteira Dash. Ok. Então, ela tem um endereço. Esse endereço é da rede Dash. Ok. Automaticamente, você vai transferir para outro endereço Dash. Então, verifica o teu endereço Dash dentro da Binance, certo? Verifica se essa blockchain, se essas carteiras, elas precisam de memo, que é uma tagzinha que você coloca na sua carteira, okay, para identificar isso, que caso ela solicite e você não coloque, infelizmente, provavelmente você vai perder suas criptos. Então, sempre antes de fazer qualquer transação, verifica o endereço, verifica a blockchain, verifica se precisa de alguma tag ou memo, ok? Isso, senão o dinheiro, que nem o Larry falou, vai para o limbo, né? Exatamente. O Bruno perguntou como verificar e como saber essa diferença. De qual diferença? De quê? Acho que acredita a diferença entre redes. Pronto. Vamos nós. Nosso caso, só explicando, no nosso caso, quando você clica em transferir, pelo menos no aplicativo da Binance, quando você clica em transferir uma cripto, lá ele aparece as opções da rede na parte de cima. Então, BEP2, BEP20, ARC20. E aí, quando você clica em cada uma das opções, você recebe um aviso, né, dependendo da rede, mostra se tem o memo, e você tem lá o link da carteira para você transferir. Exatamente. É muito interessante que você sempre faça essa verificação, como a Lê colocou, porque mesmo que você esteja, vamos colocar uma situação aqui, mesmo que você esteja no calor de transferir aquela moeda para outra pessoa, enfim, porque você vendeu, fez um P2P, fez alguma coisa e quer tirar ela o mais rápido possível de um local para outro, certo? Sempre verifique, porque a pressa que você está tendo ali é uma zona de risco de falta de atenção. E zona de risco de falta de atenção, você tem que reduzir ao máximo. Então, é melhor que você perca a oportunidade que você está tendo ali do que você perder aquelas criptos para sempre. Então, sempre verifique antes de fazer qualquer tipo de transação, ok? Ok. Vamos voltar aqui para a pergunta do Fábio. Stop loss e stop limit é a mesma coisa? Pronto, o stop loss, deixa eu abrir aqui o gráfico para vocês. Tá aberto aqui para mim no TradingView. Deixa eu só cancelar aqui. Fecha, e abrir aqui. Né? Vou ter que abrir aqui minha tela. Pera aí, só um minutinho. Deixa eu abrir aqui qualquer. Enquanto isso, Hélio, você sabe se tem como ter a cotação de todas as moedas da Binance no Excel através da API? Eu acredito que sim. Você consegue até puxar no Google Sheets, né? Criar uma planilha do Google e colocar essas APIs lá. Eu só não tenho expertise para fazer isso, mas tem muitas pessoas com know-how, até no próprio YouTube, que elas dão essas dicas para poder fazer essa coleta de dados, que isso é bastante interessante para quem é holding, né? Deixa eu ver aqui. Isso. Vamos ver as outras perguntas. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui, só para mostrar que no próprio gráfico, vamos ver como compartilhar aqui agora. Estão vendo minha tela? Agora sim. Pronto, perfeito. Deixa eu ampliar um pouco aqui.
Stop limit, ó. Uma ordem stop limit é uma ordem para comprar ou vender uma moeda num determinado momento em que o preço atingir o valor específico, certo? Então, ele vai até um determinado ponto que você colocar, certo? O stop limit. O stop loss é para perca, certo? Você aceita perder até determinado momento. Vamos lá, vamos pegar aqui o nosso exemplo da XMR. XMR está em 134,20. Ok, eu tenho aqui um suporte feito bem aqui, em 131, certo? Se eu coloco, eu tenho uma resistência que foi feita aqui em 137, ok. Se eu estou comprado nessa moeda e eu colocar uma ordem stop loss, a minha ordem de stop loss vai ser aqui em 131,28, porque eu sei que basicamente, se ele romper isso aqui, ele pode buscar essas outras zonas de suporte que ele fez aqui, ó, e essas resistências que viraram suporte agora, ok? E o stop limit, ok, é isso aqui que a gente falou, ó. Deixa eu clicar aqui, tem até explicação aqui, ó. Stop limit é uma ordem de compra ou venda, né, para uma moeda no momento em que o preço atingiu o valor específico. Beleza, ela chegou aqui em 131, eu não estou comprado agora nesse exemplo, chegou aqui em 131, vou comprar aqui, e o meu alvo de venda vai ser nessa resistência que já bateu, rompeu e voltou aqui, ó, nessa zona, e aqui bateu e voltou de corpo inteiro, ó, apenas as sombras que romperam aqui. Ok, então eu vou ter uma zona aí de... Minha compra vai ser aqui. E minha venda vai ser aqui, ok. Então, tem uma zona de 4,40%. E o meu stop loss, se ela romper e cair, vai ser aqui, nessa zona de 129. Deixa eu só dar dois cliques aqui. Ok, eu tenho aí, boto em jogo meu stop de 1,12 para poder ganhar 4,40, se ele seguir o movimento assim, foi, voltou, comprou, ok, foi bater, mas se romper aqui e for, eu stopo bem aqui, então meu stop limit é aqui, e quer dizer, meu stop loss aqui, essa operação, e depois que eu comprei aqui, eu boto meu stop limit aqui, é o meu stop gain, né, que a gente conhece também, 137,08, ok? Ok, eu vou só, o Bruno ainda ficou com uma dúvida, eu acho, aqui da transferência de redes, eu vou espelhar minha tela e depois a gente vai para a análise do, deixa eu já colocar aqui para você, BTT-BUSD, que o Lucas tinha pedido. BTT-BUSD, né? Vou até preparar aqui o point break para a gente dar uma olhada no point break. Ó, Bruno, você vai vir aqui logado, né? Em carteira spot. E aí lá vai aparecer na parte superior do canto direito, você clica em retirar, se eu não me engano, isso. Para transferência da Binance para outro lugar, né? Então aqui você clica em criptomoeda, BNB, você vai ter seu saldo, o endereço de BNB do destinatário. Então você vai lá no outro lugar para onde você quer enviar essa moeda, vai colar aqui, aí você seleciona aqui a rede. Você também vai ter aqui a tarifa, né, disponível para você. Aqui no caso, Binance Chain, BEP2, ele pede um memo, opcional. Um memo é opcional, mas é bom sempre conferir. Aqui na Binance Smart Chain, ele já te dá um aviso. Certifique-se de que o endereço de saque suporta a rede Binance Smart Chain. Você perderá seus ativos se a plataforma escolhida não oferecer recurso de recuperação. Então você clica em eu compreendo e aqui... Pronto, aí você pode selecionar a quantidade de envio. É bom você sempre verificar o endereço da carteira várias vezes para confirmar, porque que nem o Eli falou, senão fica no limbo. E aqui você consegue confirmar o histórico recente de retiradas. E no nosso Instagram, a gente tem um no IGTV explicando como enviar moedas da sua Trust Wallet, né, depositar na Binance. Lá também você pode ver direitinho, mostra também essa questão da rede, como escolher, e aí como você vai olhar dentro da Binance qual a carteira, qual o link da carteira que você vai selecionar para colocar para receber. Beleza.
Okay. Temos uma pergunta aqui, Hélio. Por que não consigo transferir minhas criptos da Tron Wallet para Binance? Tem, quais são as criptos que ele tem lá na Tron Wallet? É, né? Tem que verificar, porque a questão... Tem que ver também, é isso que a gente, que a Lei estava falando, a questão da rede que você está colocando, certo? Qual é a rede que a Tron Wallet utiliza, se ela disponibiliza várias outras redes também, outras criptos que você pode ter na sua Tron Wallet, qual é a Tron, qual a cripto que você está tentando utilizar? Se você estiver no chat aí, responde que a gente dá uma olhada aqui, ver se possui essa disponibilidade na Binance também e ver qual é o problema que está ocorrendo. Beleza. E o Alexandre perguntou se tem vídeos de como comprar a moeda que vai ser listada ainda na Binance. Acho que ele está falando da Launchpad, né? Se tem como comprar uma moeda que ainda vai ser listada na Binance, é isso? É. Bem, a gente sabe do Launchpad. Agora, outras criptos que não passam pelo Launchpad, mas que já são listadas na Binance, elas entram no canal de anúncios, certo? Lá do Telegram, você pode acompanhar, tanto no Telegram em inglês quanto em português, você pode acompanhar através desses dois canais para ver quando elas forem listadas. Não tem como a gente saber antes, a não ser que ele esteja participando do Launchpad, ok? Ok. Então vamos lá para BTT, BUSD. Deixa eu compartilhar minha tela aqui. Janela. BTT, BUSD. Estão vendo minha tela? Deixa eu colocar aqui. Pronto, agora sim. Pronto, ó, eu fiz uma marcação aqui para vocês no gráfico diário. Por quê? Porque como a BTT barra BUSD ela não tem tanta movimentação no gráfico de 15 minutos, ó, vou colocar aqui gráfico de 15 minutos. Ó, eu não tenho tanta movimentação, eu não tenho a geração de tantos dados fiéis, né? Porque a gente vê muitos dados quebrados, a gente não vê corpo de candle inteiro em alguns momentos. Ó. Nesse momento aqui eu não tenho, né, isso aqui não me ajuda na análise, certo? Ó. Outro momento aqui, ó, isso aqui também não me ajuda na análise, certo? Eu preciso de dados concretos, né, que são o quê? Que são geração de candles, que o candle aqui no point break, ele é gerado de acordo com os dados que a gente vai, que eu vou recebendo, que a gente vai confirmando. Deixa eu dar uma olhada agora aqui para botar para vocês no candle, no time frame de um dia, que ele fica bem interessante, ó. Eu tenho aqui esses dados que foram gerados, ó, tem até esse candle aqui de amarelo, ó, certo? Dia, vamos pegar aqui do dia 11 de junho, ó. Ó, tem uma tendência de baixa aqui no dia 11 de junho, veio, formou esse suporte aqui, logo depois voltou, então aqui já seria uma operação, deixa eu até abrir aqui para vocês, ó. Vamos ver aqui que eu colocar uma operação... Ah, cara, vamos ver aqui, ó. Abriu aqui o candle amarelo. Beleza, vou colocar uma operação posição vendida. Beleza, vamos colocar aqui no candle. Deixa eu só colocar aqui na abertura do candle. Do próximo candle. Pronto, abriu esse candle aqui. O meu stop aqui. Aqui é para abrir posição vendida, peraí. Abri a posição vendida nesse candle aqui. Meu alvo seria bem aqui, ó, nesse suporte aqui, que ele formou aqui, ó, aqui e aqui, certo? Meus dois alvos, ó, e meu stop seria aqui em 0.5. Deixa eu só tirar aqui o... Espera aí, deixa eu voltar aqui. Melhor. Ampliar. Meu stop seria em 0.5. Pronto. Já teria pegado meu stop logo no próximo candle, né? Já teria pegado esse primeiro alvo aqui, mas só que esse alvo aqui foi feito por esse candle anterior, ok? Então, teria pegado aí, vamos dizer assim, uns 5.77. Ah, mas eu não vou esperar esse alvo, que ele quer esperar o outro. Né? Beleza, esperou o outro, só que automaticamente foi estopado aqui em 0.53. Beleza, perdi 0.53. Vou esperar a movimentação dos dias.
Correu, foi, foi. Esse, todos esses dias, ó. Vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 dias sem sinal de tendência. Ok. Quando eu chego no 20º dia, no dia 1º de julho, eu tenho um início de candle, né? Um início de tendência de alta, identificado pelo candle azul. Ok. Vou abrir aqui uma posição comprada. Espero o fechamento do candle. Na abertura do próximo candle, eu já tenho aqui a marcação de suporte. E a marcação aqui também desse suporte que foi criado aqui. Peraí, deixa eu só organizar aqui melhor. Que fica mais fácil a gente fazer assim, ó. A gente não está vendo, certo? A gente só estou vendo esse candle aqui. Beleza, esse candle abriu, eu já vou abrir uma posição compradora aqui. Vou colocar bem aqui. O meu alvo vai, primeiro vai ser esse. Vou observar se teve formação de resistência aqui. Eu observo que teve uma bem aqui e outra bem aqui, ó. Ok? Utilizo essas duas. Posso até utilizar essa terceira aqui também, que foi uma abertura, e teve confirmações aqui. Tenho esses três alvos, ok? Vou ampliar um pouco aqui. São meus três alvos aqui. Beleza. E eu tenho o meu stop que eu vou colocar aqui em 0,5%. Vou ampliar para cá. Reduzir um pouco o gráfico para pegar aqui o 0,5. Vamos ver se ele já pegou. Desativar aqui. Ó, já pegou meu stop. Ok. Não consegui pegar esse movimento. Dois stops, já foi embora. E a cripto foi, ó. Puf, bateu os três alvos, certo? Lembrando que esse 0,5 é um stop conservador, que eu utilizo. Então, eu seria stopado tanto aqui quanto aqui, deixaria o ativo correr. Ok, abriu outro aqui. Vamos lá. Candle amarelo. Então, posição vendida. Espera a abertura do próximo candle. Aqui. Seria estopado mais uma vez, ó, 0,5. Né? Ele foi, não pegou nenhum, ó. Já seria estopado no mesmo dia. Ok, mais um stop, continuo indo. Venho aqui, outro candle azul, posição comprada, espero a abertura do candle. Candle abriu, abro no outro aqui. Mais um, do mesmo jeito, ó, no mesmo dia, e ele seguiu. Você pode também colocar um stop um pouco maior. Eu não utilizo um stop maior, porque tem algumas determinadas criptos que elas têm movimentos muito fortes e movimentos também muito fracos, certo? Eu gosto muito de operar essas criptos que têm movimentos fortes, certo? E movimentos fortes em 15 minutos. Se você abrir aqui o BTT em 15 minutos, eu não tenho esses movimentos. Então, para mim, já não é interessante. Mas você que está posicionado no BTT, observe que as principais movimentações que teve aqui, depois que eu tive o início de tendência de tanto de alta quanto de baixa, ele veio, tocou no suporte que ele fez quando é tendência de baixa e tocou também quando é tendência de alta. Aqui eu posso botar um stop maior e operar esse cripto. Eu, particularmente, não faço isso. Por quê? Porque o meu modo de operação é day trade, e se eu tenho uma cripto que ela tem somente um movimento de alta e um movimento de baixa dentro de um dia, indicado pelo point break, eu consigo reduzir esse gráfico para uma hora e consigo pegar esses movimentos de uma hora, de duas horas, de quatro horas, e assim vou conseguindo identificar. Aí vocês observaram agora que errar, ele erra. Então, o que eu consigo fazer com ele é operar no par de Bitcoin, no par de Binance Coin, Litecoin e vários outros criptoativos que têm essas oscilações fortes dentro do prazo de 15 minutos. Eu vou colocar aqui para vocês, ó. XBT, USD. As oscilações do Bitcoin, ó.
que a gente consegue pegar, que foram marcações que a gente está estudando para poder colocar e identificar já no movimento, ó, certo? Para facilitar a visibilidade. Se eu ver a seta aqui, né, seta verde já é tendência de alta, seta vermelha é tendência de baixa. Não está aparecendo ainda, mas a gente está estudando para poder colocar isso no algoritmo. Então, se eu puder observar aqui, ó, que ele passou vários dias aqui, ó, aí depois apareceu o candle azul, aí veio o movimento. Candle vermelho já tinha sido estopado, candle azul, ó, esse candle aqui foi o de hoje. Vou apagar aqui, ó, já veio, formou essa resistência aqui, né, e já abriu esse candle aqui. Então, a minha probabilidade aqui é o quê? É eu sair dessa zona de, essa operação de long que abriu nessa zona aqui, certo? E logo depois, seguir a tendência, essa tendência que foi indicada aqui, certo? Que é uma tendência de baixa, dentro do time frame de 15 minutos. Mas eu posso utilizar também 30 minutos, e assim vai. Eu utilizo 15 minutos porque eu gosto de entrar e sair da operação no mesmo dia. Então, estou carregando essa operação aqui desde as... Deixa eu ver aqui, eu entrei bem aqui, desde as 12h45. Não tinha esse suporte aqui, porque essa resistência, na verdade, que essa resistência foi formada aqui, ó. Mas como nesse horário, ó, eu não estava na frente do computador, veja que, como eu formei aqui às 2h30, 14h30, formei esse candle. Depois, às 14h45, formei esse outro candle. E aqui formei esse outro candle. Olha aqui a informação que eu tenho de resistência antes da abertura desse candle vermelho, desse candle amarelo. Eu tenho três candles indicando que aqui a força compradora já morreu, já. Aqui acabou. Então, os touros aqui já perderam. Então, quem manda aqui agora são os ursos. Ok, se já formou esses três, eu posso muito bem encerrar minha operação aqui. Isso quando eu estou de frente para a tela. Né? Como eu não estava, eu não encerrei, deixei a operação correr. Aí eu já tinha já 1,41% de lucro. E aqui o candle amarelo já começando, abrindo o candle, já poderia abrir outra posição aqui, com a zona de venda aqui, já nesse suporte que foi formado anteriormente, ó. Bem aqui, e vê que ele toca aqui, ó, e depois volta a subir, que ele tocou mesmo na minha zona de entrada, ó. Veja, observe bem aqui, ó, na minha zona de entrada da operação anterior. Então é isso. O que o Point Break faz, ele busca, ele rastreia esses inícios de tendência, e ele gera esses ranges. O que, que são ranges? São essas caixinhas aqui, ó, de suporte e resistência que a gente tem, ó, para poder ter uma zona operacional dentro do gráfico, certo? Eu tenho aqui uma zona operacional de quantos por cento? Beleza, tem uma zona operacional de 2,68%. É pouco, cara. Para mim, operar por dia uma zona de 2,68 é atraente. Se eu conseguir que o Point Break ele me demonstre isso aqui no início de uma tendência, ótimo, eu vou começar aqui e vou até a zona que ele me coloca. Ou aqui, depois abriu outra zona aqui, beleza, eu vou até a zona que ele me coloca. Aqui, depois abriu outro, se esse candle aqui abrir azul, ok, eu tenho essa zona aqui, ó, que ele vai buscar. Pá, a probabilidade é alta dele seguir essa tendência. Se ele abrir aqui um candle amarelo, outro amarelo, ele vai seguir as probabilidades que ele tem para ir. Então, é isso, pessoal. O que o Point Break faz, ele não te diz aonde comprar e aonde vender. Ele te diz as zonas de força que uma tendência inicia e que ela pode ser finalizada. Ok? Opa. Ok. E já deu nossa hora. Passou rápido, né? Hoje. Ficaram dois pares para analisar aqui que o pessoal pediu para semana que vem, que eu vou anotar. Vamos ver se a gente consegue responder algumas perguntas rápidas aqui no chat, só por enquanto você faz as considerações finais. Deixa eu ver se eu consigo. Pega algumas. Deixa eu ver se tem mais alguma aí. Eu acho que foram todas respondidas. Quando a Binance vai disponibilizar as negociações call e put. Ah, isso é um pedido já até meu. Quando a gente bota as ordens diretamente no gráfico. Pessoal, já é um pedido antigo já da comunidade. Eu também sinto falta disso, porque eu opero e fica muito mais prático fazer essa inclusão de ordem diretamente no gráfico.
Acredito que eles já estão em fase bem avançada disso, né? Porque já é um pedido antigo, então eu espero também que a gente possa ter isso disponível o quanto antes, né? O mais breve possível. Mas já fica aí o recado aí, a Lê, para cobrar o pessoal lá também, ver como é que tá, se já pode. Pode deixar que eu libera. Próximo aí. E só, o resto eu já tinha respondido no chat. Só algumas dúvidas sobre a transferência de moeda. Ah, ele perguntou o que, que você acha do projeto, né, do token BTT. Cara, eu acho um projeto interessante, só que, vamos nós. O projeto, qualquer tipo de projeto, não estou só falando no BTT não, ele pode ser interessante do jeito que for, pode ter uma equipe muito boa, pode ter uma tecnologia no white paper bastante interessante, mas precisa entregar. Se você não entrega aquilo que está no white paper, aquilo que está no seu roadmap, a comunidade começa a, começa a crescer o desinteresse pelo projeto. E causando o desinteresse pelo projeto, causa desvalorização, causa a venda das pessoas que não acreditam mais no projeto. Então, se você está posicionado em BTT, entra no Telegram deles, conversa com os desenvolvedores. Acredito que todo projeto de respeito, os desenvolvedores e os criadores do projeto estão disponíveis, em exceção o Bitcoin, que o Satoshi Nakamoto não está disponível, mas ele já entregou tudo que ele tinha para entregar, né? E os desenvolvedores estão trabalhando na Light Network, na aperfeiçoação do protocolo. Mas todo projeto que eu vejo que é um projeto bom e de respeito, você tem acesso aos desenvolvedores, aos criadores, e consegue acompanhar isso no GitHub, conversando com eles e tudo, e a comunidade também vai cobrando, e eles vão entregando o que está no roadmap e também o que está no white paper, ok? O Jofiter, eu acho que se pronuncia assim, Jofiteróis, ele falou aqui, 0.5 super conservador, exatamente, Jofiteróis, por quê? Porque eu já passei isso é experiência própria, cara. Eu já fui liquidado muitas vezes, por manter posição de um dia para o outro. Depois que eu fui liquidado muitas vezes, eu prefiro ser conservador e pegar o movimento quando eu estou de frente para a tela e dormir tranquilo. Já perdi muitas noites sendo torcedor. Aquele cara, eu sei, vamos lá, vai subir, cara, esquece isso, velho, esquece. Se você tá nesse mercado, você tem que surfar a onda, você tem que pegar aquele momento ali na frente da tela, vai, cara, compra, onde é que eu vou vender aqui, onde é teu stop aqui? Pronto, meu amigo, você já tem a sua estratégia definida, já era. Subiu, bateu, vende, mas se vai continuar subindo, cara, bateu teu alvo, bota teu dinheiro no bolso, deixa o pessoal se matar. Eu sou desse jeito. Antes eu me matava, porque eu ficava torcendo. Ah, cara, vai subir, meu irmão. Sai dessa. Uma dica. Pega o movimento quando ele começa. Se você for day trade, né? Se você tem tempo lá para operar, pega o movimento quando ele começa. Chegou no teu alvo de venda, certo? Bateu o teu alvo de venda, vende uma parte, ou então vende tudo. Vende 33%, ou então vende 40%, 25%, e bota o restante para vender no outro alvo se o movimento começa a continuar. Agora, se você abriu lá a sua operação, no meu caso, bateu o meu stop de 0.5, cara, eu saio até feliz. Por quê? Porque eu já pulei stop e fiquei, vai voltar, cara, perdi muito. Então, o que eu, por experiência própria, o que eu tenho para ensinar é isso. Antes de abrir uma operação, já defina os seus alvos de venda e coloque lá o que você vai vender. Você vai vender 50% da sua posição, 100%, e coloque já o seu stop. Bateu o teu stop, cara, stop não é ruim, stop é amigo. Stop é para andar com você lado a lado e você utiliza quando o movimento vem contrário à sua posição. O point break, ele erra? Erra, vocês viram aí, mas a probabilidade que ele demonstra, de acordo com os dados que a gente está estudando, que vocês vão ver lá no grupo do Telegram, é que a probabilidade de acerto dele é de acordo com a tendência. Então, se está em tendência de baixa, ele vai indicar uma tendência de baixa e vai indicar lá os três alvos de venda e o stop em 0.5. Você pode modificar seu stop? Pode, a estratégia é sua. O que o point break ele faz, ele só te indica o início de uma tendência.
seja ela de baixa ou de alta, e coloca os alvos de que você pode sair, que são os três suportes anteriores ou as três resistências anteriores, ok? Ok. Fábio, as nossas lives ficam todas gravadas, ficam salvas no grupo Binance Português, nesse canal mesmo. Pode ir lá no, nas playlists do canal e você vai ver. Temos todas as nossas Binance 60, todos os nossos webinários estão todos lá. E é isso, gente. Já obrigada acabou. Por mais um Binance 60. Já acabou, já 1 hora e 5 minutos. Já temos dois pares para semana que vem para analisar, da Angelita e... Deixa eu ver quem mais pediu aqui, que eu perdi, mas é uma da Inject, eu acho. É INJ, Ingenium, alguma coisa assim. E é isso, pessoal. Muito obrigada. Até semana que vem. Galera, muito obrigado aí. Vida longa e próspera para vocês e para o Bitcoin. Qualquer dúvida é só chamar lá no Telegram. Valeu? Abraço. Tchau, tchau.